Enamore-se das pessoas, dos amigos, dos amores, mas jamais te percas de ti. Enamore-se do tempo, dos momentos, dos anos, mas não te distancies de um propósito. Enamore-se dos bichos, da natureza, do ar, mas não te desconectes da tua essência. Enamore-se dos mistérios, dos saberes, das crenças, mas não te apartes de teu Deus interior. Enamore-se, celebre, cante e dance, mas jamais te permitas viver sem amar. E se achas que não tens um amor, seja o amor. Enamore-se.